Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. To be someone else, I would, and like all of you. I know that I'm obvious, fuck it, I'm made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. I could say I was finally over you, but that's not the truth. Pronto, gente, já ajeitamos as taças. A princípio ficou assim, né? Então eu tentei colocar assim as nuances de cores, né, pra ficar mais bonitinho. Não sei se ficou muita ideia, né? Ali coloquei as que são de modelos diferentes, tá vendo? E ali tem os copos de vidro branco, né? Cristal. Então ficou assim, que nem eu falei pra vocês. Não sei se essa é a organização que vai ficar, mas a princípio eu gostei bastante, né? Ficou alto, mas é só pegar uma escadinha, né, e resolver, e tá tudo certo. Agora eu vou ver o que, que eu vou abrir. E já tá diminuindo lá. Never could have been thinking I would know what the future bring, all the highs and lows. Said I'm gonna win, though the world might spin. Now I'm sitting here like I'm no one. Bom, pessoal, eu e a Karina abrindo os pratos, né, filha? Agora ela tá ali abrindo as xícaras, né? Coloquei tudo aqui no chão. Passei um paninho antes, tá, gente? Fiquem tranquilas. Mas, na verdade, eu queria lavar tudo isso antes de guardar, mas eu esqueci de trazer a buchinha nova pra poder lavar louça. Mas tudo bem, quando eu for usar eu lavo. E outra, também não sei se vai ficar à disposição, que eu vou arrumar, né? Mas é isso, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês como que vai ficar tudo isso. Pessoal, deixa eu compartilhar com vocês uma ideia que deu super certo. A minha mãe comprou esse organizador lá na Dois Irmãos. Não tá dando pra ver muito, mas é aqueles que põe assim, sabe? E aí ela me deu, falou, ah, leva que eu não uso porque eu acho que pesa e tal. E aí eu coloquei os pirezinhos, tá vendo, ó, por cor, aí fica super fácil eu pegar, ó. Tá vendo, ó, eu quero um, vou aqui, pego, lavo, coloco. E eu achei que deu super certo. E o que, que eu vou fazer? Vou chamar o Uber e vou lá na Dois Irmãos buscar mais. Agora estamos mais pertinhos. Então, tô indo pra lá e vou levar vocês comigo. Bom, gente, cheguei aqui na Dois Irmãos. E aí, ó, eles têm uma infinidade de organizadores, né? Já tem tour daqui, já fiz tour, vários tours. Ó, eles têm, ó,
Vou levar. Eu vou levar assim, é cromadinho, tá vendo? Achei bem legal e bem prático. Não tem branquinho, eu queria branco pra combinar com o que eu já tô levando, né? Mas não tem, que eu já tô levando, não, que eu já tinha. Minha mãe comprou aqui. Mas ó, tem muitos, muitos, muitos organizadores. Depois eu vou mostrar pra vocês também um passarinho que eu vou pegar. Muito legal. Minha companheira tá aqui comigo, né, companheira? Ah, esse meu grudinho. Bom, eu vou ver aqui e já mostro pra vocês, tá? Ó, gente, pra quem tá decorando, isso aqui é... é uma perdição, né? Vocês sabem que eu tenho uns passarinhos. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tenho esses aqui, ó. Tá vendo? Amo, amo de paixão. Só que agora eu vou levar um branquinho, ó. Pra decoração nova. Eu tô com uma ideia diferente. E vou ver se eu levo ele. Tem tanta coisa linda aqui que é de pirar, né? Eu amo. Lembrando, gente, que já tem tour aqui da loja, tá? Se eu não esquecer, eu vou deixar linkado. Mas caso eu não deixe, é só colocar. É tour, lojão dois irmãos, K Decora. Aí aparece todos os vídeos que eu tenho aqui deles, que são vários. Tá? Então, fiquem tranquilos que vai dar tudo certo. Bom, pessoal, cheguei lá da Dois Irmãos. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu trouxe. E vai me ajudar muito, ó. Eu trouxe dois organizadores desses de prato. O valor dele é R$25 e ele cabe 23 pratos, gente. E eu gostei dele, que ele é bem resistente, entendeu? Eu acho que vai ser bem legal pra organizar, porque fica mais fácil pra tirar assim. Então, eu trouxe dois desse. Igual aquele ali não tinha branco, então eu trouxe assim cromadinho, trouxe dois. E esse aqui, se eu não me engano, era R$12,50 cada um. E valeu super a pena. Aí trouxe esse aqui, ó, que é de tampa, né, de organizar tampa, que eu vou pôr ali embaixo da pia, foi R$22. Aí peguei uma almofada de nó branca, que eu não tinha ainda. Esse dia eu fui fazer cama de Natal. Eu não tinha, o valor dela lá é R$45. Peguei um passarinho desse branquinho pra nova decoração aqui da minha mesa de jantar. Eu quero fazer uma composição bem legal e esse é R$12. Deixa eu ver se foca pra vocês. Tá vendo? E lá eles montam arranjos, né, gente? Tanto de flor artificial, agora de Natal eles estão montando. E eu peguei esse arranjo aqui, se eu não me engano, o valor dele era 50 e poucos reais, 59, alguma coisa assim. E olha que lindo, gente. Eu quero colocar ele na minha mesa, ele serve tanto pra Natal quanto pra Ano Novo, né? E dá vontade de usar ele pra sempre. Ok, tô me chamando. É, dá pra usar ele sempre, né? Achei lindo essa costela de Adão, achei o máximo e o máximo. E peguei também essa esponjinha mágica, porque tem alguns cantinhos aqui que a parede tá suja e nem precisa pintar. Acho que só essa esponjinha já vai resolver. Então eu peguei ela também. E é isso, gente. Agora bora na organização, que o marido já tá avisando que tá saindo do trabalho, mas daqui a pouco ele tá aqui. Bom, pessoal, a organização ficou assim, ó. Então fica muito mais fácil, né, pra eu pegar o que eu quero, o que eu preciso e voltar pro lugar certo, né? Então organização também é muito disso, né? Você saber tudo que você tem e quando você utilizar, você voltar pra casinha certa. Achei bem legal. E aqui também ficou outro, né? Eu queria pôr aqui em cima, só que aqui é menor, aí ficou passando. Por isso que eu coloquei outro ali. E sobrou espaço, mas ainda tem uns rosinhas meus que não vieram ainda nessa leva. Então eu vou ver
pra colocar. Agora eu vou ver os pratos, eu não sei ainda onde eu vou colocar, mas tô pensando aqui e já mostro pra vocês. Ah, e o organizador, ó, é dessa marca aqui, ó. Tá vendo? Achei bem legal. Bom, pessoal, os pratos eu organizei aqui nesse meio, né? Bem fundo, ó. Forcei bem a prateleira pra ver se segurava. Vi que tem parafuso ali no canto, tem parafuso aqui também. Então, eu acho que tá bem firme, tá vendo? Ó, nem mexe a prateleira de lugar. Vou ver se vai ficar assim, né? Pode ser que não fique, tá? E assim, vocês vão falar assim, poxa, você vai usar a cozinha inteira só com coisa de mesa posta? É... Na verdade, eu doei muita coisa, gente. Então, assim, do dia a dia mesmo, sabe? Copo, prato, ficou bem poucas coisas. Então, nem vai fazer falta tanto espaço, tá? Então, vou ver se vai ficar assim. E nesses organizadores, eu vou usar os pratos de sobremesa. Porque como os meus pratos são, a maioria, bem grandes, eu achei que vai ficar meio grande, sabe? Então, eu vou organizar e mostrar pra vocês. Bom, pessoal, já é noite lá fora. Deixa eu mostrar pra vocês, olha. Já é noite. Mas consegui vencer todas as caixas que estavam aqui. Sobrou pouquíssimas coisas lá em casa pra trazer ainda. Eu vou abrir tudo e mostrar pra vocês como ficou mais ou menos a organização, tá? Lembrando que isso aqui pode mudar a qualquer momento. Então foi assim, eu tentei mais ou menos pela lógica. Mas vamos ver como vai ficar. Primeiro eu vou mostrar que o balcão também já trouxe algumas coisas, né? Trouxe meu porta-pão maravilhoso, meus vidrinhos, faqueiro do Tigus, que eu vou fazer o cantinho dela, né? O da Nespresso vai continuar na sala, mas esse aqui vai ficar na cozinha. Minha fritadeira. Vocês sempre me perguntam, cara, como que tá a air fryer depois de tanto tempo de uso? Ó, gente, intacta. Tá vendo? Tranquilo, amo ela, de paixão. Liquidificador, minha fruteira, a torneira que meu pai vai trocar amanhã. Aqui tá meu porta-tempero e o meu porta-sal. Meu fogão tá pra chegar, não vejo a hora. Então ficou assim, aí já coloquei ali os potes de comida, né? E os de biscoitinho que eu já mostrei pra vocês. Essa disposição também aqui em cima do balcão, não sei se vai ficar assim, se não vai. Enfim, eu ainda não decidi, né? Vou compartilhar com vocês tudo. Então já se inscreve no canal, né? Já trouxe também a minha panela de arroz, que também não vai ficar ali, porque ali vai ficar micro-ondas. E eu vou abrir os armários e mostrar pra vocês. Bom, gente, aqui desse lado eu deixei as taças, né? Talvez esteja diferente a composição de cores na hora que eu tava organizando. É que eu fui mudando, fui vendo qual combinava mais com qual. Pode ser que elas vão pro outro móvel, mas por enquanto elas ficarão aqui. E faço acesso, né? Embora seja alto, dá pra pegar com escada. Aqui também tem mais taças, né? Transparentes, a rosinha, deixei os modelinhos diferentes aqui. Aí aqui ficaram os biscoitos. Aqui do outro lado, deixa eu só. Bom, aqui ficaram esses copos, eu só fiquei com esses dois jogos de copos diferentes assim, né? Aí ali atrás tem pires de xícara de café. Que eu vou mostrar pra vocês onde eu coloquei as xícaras. Mas pode ser que mude depois, tá? Aqui tá as minhas canecas da Disney. Aqui tem xícaras, mais ou menos, tudo por família, né? Então esse aqui são dois jogos, né? Aqui as transparentes, aquele ali de chá. Que é o chá e café, ela é mediana. Essas amarelas ficaram assim. Aqui nesse canto, gente, eu coloquei tudo de servir, sabe? Assim, meio que separado por cor. Então tem aqui tons de rosinha, os brancos e os de vidro. Aqui em cima também, né? As travessas maiores de servir. E a minha petisqueira linda de bambu e branquinha que eu preciso usar. E aqui desse lado ficaram as minhas canecas. É, eu doei bastante caneca, fiquei só com algumas. E aqui em cima ficaram as xicrinhas de chá não, de café. As bem pequenininhas, só essa aqui que é um pouquinho mediana, mas aqui ficaram só xícaras de café, que eu não uso com tanta frequência, então deixei ali, tá bom? Aqui desse lado, ai gente, eu amei essa organização, eu amei esses organizadores lá da Dois Irmãos, ainda sobrou espaço, tá vendo? Porque ainda tem uns pratinhos... Uns pirizinhos rosa, que é daquele kit lá de trás, lá de Porto Ferreira, que eu mostrei no tour. É, vai vir na próxima leva. Então eu deixei aqui os pires e aqui em cima as xícaras. A grande maioria dessas xícaras são desses pires aqui de baixo. Mas tá meio assim,
Todas as que estão aqui tem os pires aqui, mas aí tem pires daqui que não tá xícara aqui, tá aqui do outro lado. Porque eu não quis colocar muito peso, né? Porque eu não conheço o armário. Eu fiquei com medo. Agora eu vou descer de novo. Ó, aqui no meio, como eu mostrei pra vocês, por enquanto eu deixei os meus pratos, né? Deixei assim, pilhazinhas individuais, tá vendo? Aqui em cima os que eu uso com menos frequência, né? Que são bem específicos, tá vendo? Ó, os amarelos e esse azulzinho aqui que eu não uso tanto, né? Porque ele é bem fininho, ele é bem raso. Dependendo do que você vai comer, até cai, sabe? Aí eu deixei esses aqui. Tô louca pra fazer uma mesa com esse prato e com esse prato, gente. Já mostrei pra vocês em vídeo aí da Veste Casa. Deixei esses brancos que minha mãe me deu. E é isso, mas tem mais prato pra vir. Então provavelmente ele vai também pro outro móvel que chegou e vai montar. Aqui eu deixei vazio, então esse lado de cá, gente, eu deixei mais pras coisas do dia a dia mesmo. Então aqui eu vou, provavelmente eu vou colocar potinhos de plástico, né, pra ficar de fácil acesso. Aqui ainda não sei, por enquanto, entre aspas, está sobrando. Aqui, nessa porta, eu deixei os pratos do dia a dia e vou colocar também os copos do dia a dia pra ficar de fácil acesso pras crianças, né? E aqui, deixa eu pegar a escada de novo. Bom, gente, aqui, ó, tá vazio, mas eu vou colocar as minhas jarras, todas as minhas jarras de suco, porque também é um lugar que é alto, né? Não vou usar toda hora. E aqui em cima eu deixei pra colocar os meus bulizinhos e as minhas garrafinhas térmicas também, que eu uso pra fazer mesa posta, enfim. Então aqui em cima ficou assim, então sobrou bastante espaço pra guardar as coisinhas do dia a dia, né? Aqui embaixo, descendo a escada, minha torneira. Não vejo a hora de colocar ela. Aqui tem o gaveteiro, que está vazio. Ele estava bem feio, gente. Eu levei para casa, esprei ele de branquinho. E agora ele está lindíssimo. Aqui embaixo da pia, ó, tem algumas coisas que eu trouxe já. As minhas... A minha barrinha, né? Com a minha... Com as minhas... Conchinhas. Meus vidrinhos do porta-tempero que tá ali em cima, precisa instalar. Ali eu comprei aquele suportezinho pra colocar tampas, né? Tem uma forma ali. E aqui provavelmente eu vou guardar as minhas panelas também. Também não, vou guardar as panelas. Aqui nas gavetas não coloquei nada ainda, só o suportezinho. Tá vendo? Não vejo a hora, gente, de envelopar essa cozinha e tirar esses detalhes feios, sabe? Aqui eu coloquei alguns paninhos que eu comprei, trouxe pra cá. Aqui no canto, ele é bem profundo, gente, ó. Aí ali eu coloquei umas travessas brancas, essa boleira que eu amo de paixão, as minhas coisas de bambu. Aqui provavelmente vai mudar tudo, tá? Aqui foi só pra não ficar bagunçado. Aqui embaixo, nesse suporte que eu comprei lá hoje também, eu coloquei os pratos de sobremesa, então tá bem legal. E assim, ó, fácil, fácil de mexer e manusear, tá vendo, ó? É só puxar, escolher o que eu quero e pegar. Fica a dica aí de organização pra vocês, tá bom? E tá o meu faqueiro aqui de pizza, que eu também não sei se vai ficar aqui, mas por enquanto está aqui. E lá no fundo também tá vazio, pra poder ver, de repente, colocar minhas travessas de vidro, essas coisas assim que eu uso mais pra servir. Já esse lado de cá tá vazio, eu deixei pra colocar alimento, né? Arroz, feijão, essas coisas assim. Então vai ficar reservado aqui. E por enquanto é isso, né? Deixa eu aparecer pra vocês. Bom, pessoal, por enquanto é isso, né? Eu amei a organização. Eu vim pra cá hoje depois do almoço, saí, né? Fui lá nos meninos, voltei e graças a Deus dei conta de arrumar muita coisa. Vocês viram, né? Agora eu vou chegar em casa, já são 7 e pouco da noite. Arthurzinho tá bem, graças a Deus. Minha mãe me ligou que ele já jantou. E minha mãe tem sido uma mão na roda de ficar com ele pra mim esses dias. Então minha mãe e o Caio cuidam dele. E aí eu sempre venho com a Karina. E a minha amiga também, hoje ela não pôde vir, mas ela tem me ajudado bastante. E é o que tá me ajudando, né? Graças a Deus eu tenho ela aí pra me ajudar com o Arthur. Porque ele tá naquela fase, sabe? Que tá querendo começar a andar. Então, assim, no meio da bagunça até é perigoso pra ele, né? Então eu vou pra casa agora, vou tomar um banho, dar banho nele, cuidar dele, né? Fazer a rotininha do sono. E ver se eu encho mais um pouquinho as caixas com o restante que tem lá, porque amanhã é dia de pintura, gente. Graças a Deus nós vamos conseguir pintar aqui as paredes que eu queria, né?
Nós não vamos trocar o papel de parede por enquanto, a princípio, né? Porque final de ano, tá? Deixa eu passar lá pra janeiro, a gente pensa com calma, com clareza o que a gente quer. Eu só sei a cor da tinta que eu queria, que eu vou mostrar pra vocês no vídeo de amanhã, que é a cor exata que eu queria pintar. Então, se você quer saber que cor que nós vamos pintar, fica aqui com a gente, se inscreve nesse canal, porque é o próximo vídeo, provavelmente já é o da pintura, tá? E eu tô gravando tudo, gente, pra vocês, tô fazendo um super estoque de vídeo, tudo, vou mostrar tudo na sequência pra vocês não perderem nada, né? Eu resolvi esperar mudar primeiro pra postar esses vídeos por, sei lá, gente, eu gosto quando as coisas acontecem, né, pra depois compartilhar, né, com outras pessoas. E isso é na minha vida pessoal, então as minhas amigas já sabem que quando eu tô fazendo alguma coisa, fechando algum negócio, alguma coisa, eu não vou contar antes, eu sempre vou contar depois que tá na mão, entendeu? E é isso, tá bom? Vou encerrando esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado das dicas de organização. Se a dica serviu pra você, comenta aqui, compartilha com a sua amiga que tá aí em mudança, vai casar, sei lá, tá querendo organizar a vida. Deixa o like do amor, até a próxima, Deus te abençoe.